faça de sua comemoração o acontecimento do ano. O Espaço Santa Felicidade é um salão de festas sob a organização de uma equipe capacitada para tornar seu evento único. Chefe Odair, quais são os diferenciais do buffet? O diferencial do nosso buffet é que a gente gosta de convidar os nossos clientes para vir até o nosso escritório para que a gente possa sentar e montar com eles um cardápio personalizado. Porque nem sempre aquilo que a gente tem pronto para oferecer para o nosso cliente é o que ele quer no evento dele. Então a gente faz muito gosto que ele venha para bater um papo com a gente e a gente torna esse dia especial para eles montando personalizado o cardápio. Porque a gente vai montar em cima do que ele quer, inclusive do valor que ele está a fim de investir no evento dele. Anote uma dica especial. Você sonha e o Santa Felicidade realiza. Vem pra cá!